Fala pessoal, beleza? Aqui é Truth Demóstenes. Pessoal, nesse vídeo de hoje falar sobre o mestre Renzo Gracie, né? Ele recebeu a faixa coral das mãos do saudoso Rickson Gracie. Então, na sequência, vou falar mais um pouquinho sobre isso aí na sequência. Então, bora lá. Pessoal, se eu não me engano, esse evento aconteceu em Dubai e o Rickson graduou o Renzo, a faixa coral, né? Que é mestre do Jiu-Jitsu agora. Quando você recebe a vermelha, você é grão-mestre, né? Na coral, que é vermelho e preta, você é mestre. E galera, pô, o Rickson Gracie. Quem é jiu-jitsu sabe quem ele é, pô. O cara é fera no jiu-jitsu. É filho do Robson Gracie, né? Que é filho do Carlos Gracie, um dos criadores do jiu-jitsu. E, pô, o Rickson também dispensa comentários. O cara, pô, é uma lenda viva do jiu-jitsu. Quem é do jiu-jitsu, conhece o jiu-jitsu mesmo, a fundo, a história, sabe quem é os dois. Então, pessoal, é o Rickson Gracie também dispensa comentários, né? Pô, o cara é uma lenda do jiu-jitsu. Ele é filho do grande mestre Hélio Gracie, certo? Ele, que é Hélio Gracie Carlos, né? Foi um dos professores de jiu-jitsu no Brasil. Então, pô, é muito bom. É, se o Renzo ver esse vídeo, né, parabéns ao Renzo pela essa graduação. Pô, poucas pessoas, pessoal, chegam nessa graduação. Assim, muita gente chega na faixa preta, mas chegar na coral, na vermelha, pô, o cara tem que realmente viver o jiu-jitsu. Você vê que não, assim, tem muitos, mas, pô, é uma caminhada dura, entendeu? O cara só consegue chegar, tem que ir, porque imagina, pô, o Rickson, se não me engano, tem 60 e poucos anos, 63, por aí, uma porra assim, e o Renzo tem 55, é um pouquinho mais novo, né? Quero um exemplo. O Renzo, ele começou a treinar jiu-jitsu com o Ross Gracie, certo? Com o mestre Ross Gracie, que acabou falecendo, né, naquela Valdeza Delta, enfim. E com isso o Renzo começou a treinar com o Carlinhos Gracie Jr., né? O filho do Carlos Gracie também. E nisso, ele deu pontapé no jiu-jitsu, fez uma academia, se eu não me engano. Ele tem uma academia em. O Renzo, né? Tem uma academia em Nova York, né? Renzo Gracie Academy. Pô, o próprio Gordon Ryan, o cara tá ganhando tudo aí no jiu-jitsu. Ele treina com o Renzo, né? Nos Estados Unidos. O Roger também, o Roger Gracie, se eu não me engano, ele treina mais com. Eu já vi várias fotos dele. Ele tem tá na academia dele, se eu não me engano, em Londres, o Roger. Mas ele tem também, de vez em quando, ele treina com o Renzo lá em Nova York. Então, pô, é um grande feito, né? Do Renzo tá chegar nessa faixa. Merece. Então é isso aí, galera. Só fiz esse vídeo mesmo pra trazer esse comunicado pra vocês. O mestre Renzo Gracie aí agora, né, mestre. Foi graduado pelo mestre também, Rickson Gracie. Então é isso aí, galera. Espero ter gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal. Ativa o sininho pra perder nenhum vídeo como esse. Tô sempre trazendo novidades do jiu-jitsu aqui. Quanto mais vocês deixarem um like, se inscrever, mais me motiva a trazer mais vídeo pra vocês. Tá bom? E também todas as minhas redes sociais estão tá na descrição. Instagram, Facebook. Vai lá, dá uma força. E todos os patrocinadores que ajudam o canal, tá na descrição também. Vai lá dar uma moral pra eles. E é isso aí, galera. Tamo junto. Os.